Everton para evitar uma grande chance para o Grêmio. E vem Howley, puxou para a perna esquerda, bateu! Gol do Juventude! Howley, camisa número 2, aos 39 minutos do primeiro tempo. Arrancou pelo meio da defesa do Grêmio, puxou para a perna esquerda e soltou a bomba para empatar o jogo. Um lindo gol de Howley, sem chances de defesa para o goleiro Galato. O Juventude chega ao empate no jogo. Mais três vezes. Olha o lançamento para o Samuel, fez bem a proteção, puxou para a perna esquerda. Podia arriscar, demorou, tocou para o Howley. Olha a chance para o Juventude, bateu! Gol do Juventude! Aos 40 minutos, para calar o torcedor do Grêmio no Olímpico, na festa da pequena torcida do Juventude. Uma linda bola enfiada pelo Samuel, ele chegou batendo sem chances para o Galato. Howley de novo, empata o jogo para o Juventude. Aos 40 minutos, 2 para o Juventude, 2 para o Grêmio. Situação dele ser regularizada para poder estrear. Vem treinando no... Porque a exigência da torcida passa a ser maior com eles. No gauchão podem jogar 4 argentinos, né, Calheiros? Campeonato Gaúcho. Mas agora está com o departamento de futebol profissional fechado. E o Leandro Damião, né, Brito? De 1 a 0 para o Inter, gol do Damião. Agora, pelo menos na época, o juiz não tinha muito problema com os carrinhos, né, Brito? O pessoal evitava de dar carrinho para não sair para o departamento médico. Aí o Bahia tentando a jogada aqui pela direita. Passou pelo Internacional também.
E esse jogo que é histórico pro Lauro, né, Brito? Hoje ele completa 100 jogos com a camisa do Internacional. Bola passando ali pelo Alê. Tentativa ali do Howling. Caiu no gramado, brigando com o Wilson Matias, com o Kleber. Se movimentando lá o Howling. Veja já como ele aparece, lateral direito, aparece bem lá pelo meio. Tá aí o Howling, esperou a passagem do Rodrigo Ninja. Chega por ali, um gol lajeadense. Santa Cruz e Canoas, placar de 0 a 0. Logo mais tem Juventude de Novo Hamburgo, 7h30 e às 8h30, Pelotas e São Luís. Bom jogo lá na boca do Lobo em Pelotas. Howling. Subiu a bola na frente, não recebe bola alguma, né, Batista? Pois é, o time do Veranópolis briga bastante, marca, tenta, e nós falamos sobre isso, marcar bem o Internacional na frente, mas ele precisa de qualidade, né, Brito? Neto, faz abertura aqui pela direita para o Howling. Linha azul tenta chegar antes. Está trazendo o time para o interior, e quanto mais jogos, eu concordo que é melhor. Principalmente quando se fala muito início de temporada que falta ritmo de jogo. Para ter ritmo de jogo é preciso jogar. Aí o jogador Bahia, Howling. Lobão, vamos ver agora. Tentou a devolução. Howling foi derrubado ali pelo Kleber na entrada da área. Uma falta para a equipe do Veranópolis fazer a cobrança. Esse Howling é bom jogador, hein? É rápido, olha só. O Kleber, se não para o Howling, vai lá na cara do jogador Lauro. Brito, e na última rodada, né, do primeiro... Howling para fazer a cobrança, fica Andrezinho ali no caminho, Howling colocou lá dentro da área. Esse é o Howling. 0-0 em Veranópolis. Marcação do Ney, esticou a perna, aí o Howling na sobra, limpou a marcação do Ronaldo e chutou para o outro lado. Ligue para seu operador e assine. BBB 10. Falta do Juan. Já bateu o Eduardinho. Ficou no chão ali o Howling, sentindo, ó. Gol do jogo vai no fundo, o cruzamento saiu. A chance do Veranópolis, esticou a perna o Fabiano Heller. Insiste o Howling para conseguir o escanteio. 2 a pressão do Veranópolis no segundo tempo. Passou da bola o Juan, o João Paulo também. O Howling foi no fundo e o Fabiano Heller apareceu para fazer o corte. Santa Maria, 7h20 da noite, ao vivo no PFC. 7h20 da noite, hein? É a terceira rodada do segundo turno do Campeonato Gaúcho. Luiz Miller e Eduardinho. Aí o Howling. Marcação do Juan. Eduardinho pro Howling. Chegou na área do Inter. A chance do Veranópolis. Pegou o Lauro. E na sequência o Quito se atrapalhou. O Howling tentou o chute, hein? A gente tá revendo o lance. Na verdade, um cruzamento pro Quito. E o Quito se atrapalhou. Aí o Tyson. O Tyson deu uma passada maior do que a chegada do Veranópolis, que vence o jogo por 1-0. Gol do Romano, que fez o passe. Abertura para o Howling. Aí o Howling. Howling é paulista, tem 26 anos. Bom passe por ali. Daqui a pouquinho. Depois da chegada aí do Veranópolis. O cruzamento saiu, o Lauro ficou no gol. E o Ney apareceu para o movimentado na Serra Gaúcha em Veranópolis. 1-1. Veranópolis Internacional. Olha lá o Howling para a reposição de bola. O Howling só é lateral direito na hora de cobrar a lateral. Pouco para por ali. Mas aparece cobrindo o setor é o Alê. E o Howling se movimenta muito do Sorondo. Olha o Howling. Aí o Howling, mais atrás aí com o Alê. Ele já tem, né, Batista? Ah, então recebeu foi. Recebeu no primeiro tempo? É verdade. Então... Você pisava muito em cima dos adversários, não, hein, Batista? Não. Não pisava? De jeito nenhum. Rodrigo Ninja chegando aí pelo lado esquerdo, aí o cruzamento para a... Inclusive vem com ela aí, ó. Pé da canhota, dois atacantes de perna esquerda. Agora Luiz Carlos Bahia e o Gilson. Tentativa na frente, Gilson ajeita ali de cabeça. Aí do gol lá, acho que não tem como o Guinha Azul se transferir para qualquer clube do Brasil. Bola vai chegando lá no Howling. Aí com a cobrança. Adiantou mais o time Leandro Machado, hein? O Luiz Carlos Bahia jogando lá na frente. Tem o Gilson. O Anderson Buque e a zagueira aparecendo. Olha, tiraram essa bola. Andrezinho. Se meteu lá o Howling. O time do Veranópolis é bom, hein, Batista? Havia preocupação aqui dos... Alessandro tem essa qualidade, né, Batista? Não faz o mais simples. Ele viu o Carlos Alberto pela frente. Só vou passar por esse cara e vou bater. Seria fácil um outro jogador...
Raulin se apresentado na frente. Aí o Raulin chamou a tabela lá com o Gilson. Mais atrás, Luiz Carlos Bahia. Qualidade com a perna esquerda. Empatando. Luiz Carlos Bahia. Avançando pelo meio, viu bem o Raulin na entrada da área, perna esquerda, bateu lá, indo para a defesa. Colocou essa bola na frente para o Gilson, a bola voltou no Raulin, procurando lá a linha de fundo. Parou a jogada, tirou o Kleber, perna esquerda, colocou na área, Lauro subiu para fazer a defesa. Chegando o Vec, tentativa com o Gilson, olha o giro, colocou mais atrás, o chute, foi gol! Choradinho, choradinho. Porto Alegre vai perdendo para o São José 2-0. Cruzeiro ganhando 3-2 do Lajadense. Vem o Inter lá com o D'Alessandro. Fecha a porta ali o jogador da equipe do Curando. Lá o jogador Fábio Oliveira. Chegou o Rodolfo para fazer o corte. Esse é o cara bola e sabe entrar na área, sabe fazer gols. Então já é um jogador que pode fazer duas funções. Ou dentro dessas duas funções é mais gol na corrida, mas o Veiralão precisa de saída de jogo. Leandro para o Bruno, golaço, chegou porque tirou a defesa do Veranópolis. Fábio Oliveira deu um bico aqui pela direita, onde estava o jogador Raulin, dominou meio desajeitado ali com a canela, tá brigando com o Gabriel, chegou o Raulin, levou vantagem, chegou na área, já não tinha mais. Renato Portaluppi dá uma bronca danada no William Magrão, reclamou muito ali o Renato, queria que o William Magrão se aproximasse lá do Douglas. É, mas olha lá o Fábio Rockenbach, tentou o cruzamento, carimbou ali o jogador camisa 14, fininho do time do Veranópolis. Mas aí no momento que você toma o gol, 1-0, cai por terra o plano que você tinha de levar pelo menos um empate, os jogadores morecem um pouco e aí pode então justamente a presença, se criarem os espaços para o Grêmio. No PFC, Borges continua encontrando dificuldades lá contra a defesa da equipe do Veranópolis, hein? Chamado pelo técnico Renato Portaluppi. Bruno Colasso está lá pelo lado esquerdo com a marcação do Raulin. Prende a bola Bruno Colasso, chega por ali também o jogador Cruzeiro, que ele vai fazer, bateu em cima da marcação Bruno Colasso, perdeu boa chance. Uma lateral lá para o Veranópolis. Naquela função ali, o Grêmio joga menos ainda do que está jogando hoje, então seria difícil tirar ele hoje daquela posição sem achar um outro jogador que consiga jogar naquela. Aí veio de graça para o time do Veranópolis, que tenta sair para o contra-ataque. Essa chegada aí do Raulin, ficou no chão o Raulin. Sofreu a falta do Edson Rocha. Três faltas de cara já no jogo, hein? Olha o Edson aí atrapalhando a ação do Raulin. Olha essa escapulida aí do Veranópolis. Raulin apareceu sozinho! E aí a cobertura do Itaqui. Era o Raulin, né? Olha o lance aí, ó. Henrique pro Gerlin, tá difícil a vida dele ali porque o Raulin apareceu. Perna. Ali o Carlos Alberto. Raulin, Luiz Carlos Bahia. Pro Raulin. Gerlin apareceu. Então, Raulin na recuperação. Carlos Alberto pro Raulin. O William pediu. Lances em que a defesa do Caxias permite contra-ataque. Olha o Raulin, ele vai no fundo. Passe atrás pro Alê. Aí o Raulin sai para o jogo sob chuva, o Veranópolis. Esse é o Alê. Raulin, falta do Lima. Lima tem duas finalizações e duas faltas no jogo. Carlos Alberto, bom drible no Marcos Rogério. Raulin, marcação do D. Tentou um mata-cobra ali o D, mas errou. Raulin saiu liso no lance. Aí o Raulin. Rodrigo Ninja, eis a sua chance. Jogou muito Djalminha, né? Olha o Raulin. Luiz Carlos Bahia pro Raulin. Ele vai pro fundo. Conseguiu fazer o Itaqui. Ele marcou de falta o gol do jogo. O gol que vai garantindo o Caxias nas semifinais do primeiro turno do Campeonato Gaúcho. Deu uma vacilada legal o Gerlin. Aí deu certo pro Edenilson. Edenilson distribuiu errado. Neto, Raulin. A bola fica para o Veranópolis. Aí o Raulin. O Anderson Bill, que é o cara da referência, 1,90m. Insiste o Raulin. Outra jogada por cima. Anderson Lobão, saída do...
Vamos ver essa chegada ali do Jean. Não deu para ele. Opa, na sequência o Deoclés foi muito forte e cometeu a falta. Vai levantando o Howling. Campeonato, incluindo o jogo de hoje. Olha o lance do Deoclés para cima do Howling. A marcação do Howling, bota no fundo. O Howling aparece na cobertura. E aí o Juventude tem mais um escanteio. É o terceiro escanteio do Juventude. Passamos de 37 minutos. Aí a disputa do Howling com o Aidar. O último toque do Howling na linha de Winter faz 4-2 para cima do Canoas, hein? Estava perdendo por 2-0. Jean vira o jogo, é para o Howling, o ataque é do Veranópolis. A briga com o Alex Telles, Howling leva melhor, leva para o fundo também. Deoclés na cobertura e o Veranópolis tem escanteio. Howling faz o lançamento, tentativa ali do Alê. Tento, me passou despercebido essa situação. Ele leva realmente o ombro e um pouco, um pedaço do braço, na parte superior. Tem lógica. Neste momento é a situação aí que se apresenta para as quartas de final do segundo turno do Campeonato Gaúcho. Um Grenal no Beira-Rio. Singing.